resistência, né, Axel? Avaliação física. Então você aí que tem dúvidas com relação à sua resistência, vai fazer ali, ó, uma avaliação física com a nossa querida Axa. Temos 20, inclusive, avaliações abertas, gratuitas, para que você possa conferir lá. Tem a vontade, só dá uma passadinha no instante. Ótimo! Vamos convidar também o nosso querido Alimentares Supermercado. O Alimentares Supermercado, inclusive, tem a representação de Celiane e Albérico. Por gentileza, o pessoal da Alimentares estiver presente. Nós temos aqui aquelas cadeiras pretas. Essas cadeiras são reservadas para os nossos patrocinadores. Convidamos também o Baratão das Confecções. Chegar algum representante, por gentileza. Ótimo, o pessoal está chegando. Vamos chamar aqui teu amigo, rapaz. Esse cara é meu brother, Genaro, da Borracharia Iguaí. Chega, Genaro. Borracharia Iguaí, inclusive, está com seu estande ali, para que vocês possam apreciar o trabalho do nosso querido Genaro. Farmácia Almeida e Almeida Viva Bem. O Baldinho. Woo!
condições aí para que essa apresentação dos desbravadores seja muito bem organizada e muito bem feita. Parabéns a Milton e toda a galera aí dos desbravadores. Mandar um forte abraço para o secretário de esportes, Miguel. Miguel, gente boa na melhor qualidade, meu vizinho Miguel. Miguel, muito obrigado pela sua presença, toda a sua família. Em nome da Secretaria dos Esportes, muito obrigado a galera toda aí. Celso também, que é o diretor lá do ginásio. Um forte abraço para Celso, se estiver aqui. Muito obrigado pela presença aí da Secretaria de Esportes do município de Iguaí, minha querida Lidiane. Isso aí, muito obrigado a todos pela atenção e pela presença. Convidamos vocês agora a assistirem um vídeo produzido pelo Lema Foto Filmes sobre o Elite Futsal. Thank you.
pontinho ali. Será que é craque, velho? É o Pérez. É o Pérez de Miranda, né? As musas. Aqui vocês viram no telão. Daqui a pouquinho nós estaremos aqui circulando o nosso tapete vermelho. Isso, mostrando o uniforme da Elite Futsal. E nos da seleção brasileira, o verde e amarelo ali. Você pode adquirir a camisa do Elite Futsal. E no jogo da seleção, Copa agora em 2018, no jogo da seleção, você estará também representando a seleção brasileira e o Elite Futsal. Com nossa barraca também ali de drinks, você estará também contribuindo com a Elite Futsal. Se você comprar um brinde ali, tenha certeza que nós estaremos muito agradecidos, porque é uma forma também de colaborar com o projeto Elite Futsal. Agora é uma hora especial, porque nós, a cada ano, nós inovamos para vocês, convidados, os nossos queridos amigos e baianos. Tem pessoal de Canaã também aqui, muito obrigado a presença de Canaã. Pessoal de Pinguim também está presente, muito obrigado por vocês estarem aqui. Mas esse momento é especial porque nós vamos homenagear uma pessoa importante dentro da história da Elite Futsal, dentro da história do futsal iguaiense, não somente do Elite Futsal. Nós vamos homenagear nesta noite, meu querido Demiana já está também com aqui, presente para representar o Elite Futsal. Eu gostaria de chamar aqui ao centro aqui do nosso palco o nosso querido amigo Jorge Berto Marinho de Andrade. Jorge Berminha, vem pra cá, meu queridão. É você mesmo, por tudo que você fez pelo futsal aqui de Guaí e também pelo futsal aqui do nosso Elite. E antes, se você quiser falar também, os microfones estão abertos, porque é uma pessoa que tem uma relação muito próxima com você, não é isso? Muitos anos vocês já estão juntos aí nessa caminhada do futsal aqui de Guaí. O Elite esse ano inaugurou mais uma vez. A gente decidiu que a partir desse ano a gente vai fazer homenagem a algumas pessoas que já prestaram relevantes serviços prestados ao nosso esporte. E Jorge Perninha é o único que revelou três craques aqui em Bahia, então a gente vai homenagear ele com a camisa e uma faca, que é em homenagem a ele, que é a gente sabe. Maravilha! Cadê meu querido Jorge Perninha? Vem pra cá, o pessoal tá esperando, já está aqui, rapaz! Que beleza, ó! Seguinte, nós estamos ao vivo através do Facebook, né? A galera está, o mundo todo está nos assistindo. E a 104.9, a rádio Iguaí FM, também presente. Agradecer a Roberto, a Luana, a galera toda aí da 104.9, por estar divulgando também o futsal e também o futsal de Iguaí. Muito obrigado a 104.9 e também a ideia do nosso querido Miranda de fazer essa transmissão ao vivo através do pessoal aí da Delta Internet. Maravilha! Jorge Berto, rapaz, eu não sabia que seu nome era Jorge Berto. Jorge Berto Marinho de Andrade, meu querido.